Hoje é dia de presepada, mico e confusão, porque vamos relembrar das maiores gafes da TV brasileira. Fala, noventistas! Aqui é o Noji. Se você é aquele noventista que não perde um vídeo novo aqui do canal, já capricha no like aqui embaixo. Mas se você tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Fique à vontade, se curtir esse conteúdo, eu peço que você inscreva-se no canal. Combinado? Então, bora pro vídeo! O repórter de rua, a gente bem sabe que não tem um dia de sossego. E não contente em avacalhar na rua, o doguinho agora quer apresentar a parada. Se aplicar o dinheiro mais de 100 mil por dia, tá bom, né? A todos uma boa noite, a gente se vê amanhã. Nossa SC faz como ninguém faz. Volta o cão arrependido com suas orelhas tão fartas. Já o Luciano tá precisando voltar pro caldeirão pra participar do Soletrano. A gente conversou bastante e eu acho que vocês têm uma coisa que o Tino colocou aqui no começo, que é o ambiente dessa seleção, ambiente de muita seriedade, mas de muita intimidade e descontração. Soletre corretamente a palavra, é descontração. Não vai sair mais. Agora não sai, esquece. Mas vocês entenderam o que eu quis dizer. Essa já virou mesmo, tem jeito. Mas enfim, ao vivo é isso. Luciano, repete a palavra por mim, por favor. Descontração, é isso? Não. E tem gente que chama a mosca varejeira de problema técnico. No quilômetro 60 da estrada Manuel Urbano, AM070. Durante a estadia deles na casa, eles chegaram a prender 4 mulheres que estavam no local. E no... tinha um pequeno problema aqui lá na transmissão, a gente volta em instantes. Um delay, então isso é... Sim, e alto. Muito obrigada, Adalto Silva, pelas informações. Durante a estadia deles na casa, eles chegaram a prender... Comi um mosquito. E Adriana Galisteu? Essa aí adora fazer cortesia com o beijo dos outros. Mande o seu torpedo, aproveite. Mande o seu torpedo. E eu queria agradecer ao Seven Day Diet pelo patrocínio. Obrigada. Dá um beijo no Tutinha. Pois é. Tuta, valeu. Tá. Gente, obrigada. Não, obrigada. Beijo meu. O seu, você deu o seu. Eu quero que você dê o meu. Fora faz parte, né? Esse fora eu vou contar na rádio, que esse faz parte, eu tenho que falar, será dado. Mas pior mesmo é quando uma faia acontece só pra chamar uma outra na sequência. Um projeto de lei aprovado em Rio Verde proíbe a soltura de fogos de artifício no município. Para isso, vamos falar com a Nayara Santos. Por que essa lei foi aprovada por aí, Nayara? Boa noite. A ligação caiu. Caiu. O Natal ainda nem chegou, mas o Papai Noel já está trabalhando muito em Jataí. Quem quiser fazer um pedido pessoalmente, é só visitar um dos pontos mais tradicionais da cidade, que já está cheio de luzes, diversão e muita comida. Você viu aí que a gente foi exibir o VT, não deu certo. Agora vamos tentar ver como é que está o Natal lá em Jataí. Rodou. Brincadeira. Eu é melhor até parar. E quando o Neto tá estressado, surge até time novo. Só foi um argentino, o Zanetti, que é o monstro que jogou na Inter de Milão. Desculpa da minha língua aí, que minha língua às vezes enrola. E por sinal, às vezes a língua é muito boa. Às vezes não. Porque a gente só fala da língua. Se você cortar a língua, você não fala. A gente depende da língua. Por isso tem que lavar a língua, escovar o dente e escovar a língua. Porque sem a língua, irmão, olha, nós estamos mortos. O que, que é a produção? Fica me enchendo o saco. Eu não sei vocês, mas eu daria metade de um chocolate surpresa pra descobrir quem é a mentirosa. Um beijo pra você. Mentirosa. Olha, foi um grande prazer, inclusive, contar com o Pedro Paulo, como ele era carinhosamente chamado, né, PP. E com essa homenagem, eu volto já. Mas
nem sempre é a Ana Maria que comete a presepada. Mas outro assunto que não quer calar... Ai... Dá até um frio falar. O que é que foi? É o prêmio, Louro. Meio bilhão de reais. Bilhão não, é milhão. Meio bilhão. Ah, meio bilhão, verdade. Nossa. Alô, matemática. Nossa, 500 milhões, é verdade. É tanto dinheiro que eu já tô doidinho. Bom, eu sabia isso, era com maçãs. E quando tudo dá zica, é que a gente consegue entender como funcionam os bastidores da TV. E como o Silvio Santos sempre foi sincero. É difícil, pai. Pra mim a coisa mais difícil é fazer emenda. Não fica falso. Tava tudo em silêncio. Era uma entrevista, o tom tava bem pra baixo, tava tudo em silêncio. É só bater palma e você sai falando. Mas não é isso, é que pra mim é difícil fazer isso. É muito falso isso. Eu não sei como anunciar essas entrevistas. Fazer essas pontinhas. Vamos ver se a gente consegue fazer, vai. Palmas. Vamos agora, senhores telespectadores, ver uma gincana no Parque Aquático lá da Vinha Anhanguera. Não sei, Rick. Parece falso. Legal mesmo é quando é a produção que comete a gafe, mas quem paga o pato é o apresentador. A renovação do público é muito da Vera é um negócio muito sério. E essa segunda temporada da peça Quando Eu For Mãe Quero Amar Desse Jeito, com a direção do Fala Bela... Você não, tá... não é do Fala Bela, não. Ah, não? Não, não. Então puseram aqui. Tudo é Fala Bela aqui. É Tadeu Aguiar. Tadeu Aguiar. Ah, tá. Então ele sabe guiar o elenco direitinho também, não é isso? É, aí tem que... Teatro tem que... Clara Nunes. É, a gente vai pro dia 11 de março no Clara Nunes. Beleza, tá sabendo legal. E tem um momento que você não sabe se é ato falho ou proposta indecente. Você tem noção que ele trabalha num banco? Você abriria uma conta com ele? Nunca. Você deixaria de depositar qualquer coisa na sua poupança? Você deixaria? Vamos ver o próximo. Lá ele. Lá ele significa na Bahia que você não cai nessas pegadinhas, tá ligado? E quando o negócio tá uma zona, só o diretor pra tentar botar ordem na casa. Voltou, Thaís. Voltou? Isso. E voltou. A gente tava aqui, ó, na maior confusão, dançando. Voltou. Então, com vocês... Chama o Jorge agora. É o George Salma, Thaís. George Salma. É o menino do Zorra. Eu quero apresentar pra vocês, agora, George Salma. Isso, maravilha. Bora, Jorge, vai pro centro do palco. Centro do palco. Vai pro centro. Cadê? Vai pro faixa de luz, porra. O menino tá vendido. Volta lá, Thaís. Não é o George Salma. Ah, vamos começar essa porra. Que me tira do sério. Burrice. E tem gafe que ninguém percebeu, mas você sabe que o Norge aqui tem faro pra presepada. Engenheiros tocando Infinita Highway, mas alguém exagerou no Biotônico Fontoura e mandou um Infinita Havaí no GC. Essa música aí deve ser raridade da banda. Você me faz correr demais os riscos dessa highway. Você me faz correr atrás do horizonte dessa highway. Já a Fatinha é aquele tipo de gente que chamaria Joelma de Calypso numa boa. Ele vai brincando, só que às vezes a gente cansa da brincadeira dele, né? Ô, Araqueto, aí. Problema ele, nenhum. Tá, já sabe o nome do grupo que revelou você. Foram 24 anos, né? Tem uma mistura, mas eu sei que hoje você tá aqui com a sua banda, fazendo seu trabalho. Mas é que eu ia te perguntar do seu pódio. Ô, Araqueto, E como sempre, tem que ter o boca suja ao vivaço. Você vê que hora que vai falar do genro, animação, né? Fala o genro. Não, tá eu, a esposa, as filhas, o genro. O genro já mija de, porta aberta, já começa a usar o chinelo. É isso, Zé. E até o nosso carro de reportagem virou o alvo dos mijões. Bacana é saber que o futebol tá dando oportunidade pra estagiários que ainda estão na puberdade fazer a transmissão. O povo tá ali, o Paulo Rodrigues, ele com a perna esquerda. Deixou para trás para finalização. Forte o golaço! Gol! Para finalização. Forte o golaço! Mas os experientes também cometem gafe, é claro. Inclusive, confundiu o time em campo. Insiste o Santo André. André Bahia chega por ali, a bola batida. Gol!
São Caetano! Santo André! Para, por favor. Que mico! E tem gafe que é tão vergonhosa que a gente pensa, ainda bem que não fui eu. E o Peter Samba fica fazendo só a conta do dinheiro que ele gasta. Tem fama de... Tem fama de pau de pão duro. O Peter Samba, suíço, tem fama de pau de pão duro. Que dureza! Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, deixe o seu gostei, compartilhe esse vídeo, manda pros seus amigos, pra sua família, pra todo mundo. E eu deixo aqui ao lado mais dois vídeos pra você continuar maratonando o Canal 90. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado pela sua audiência, um grande abraço, nós aqui e foi! Valeu!